Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Sri Gaura Bhaktavrindi Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 से धाम की महिमा हम श्रवण करेंगे, तब धाम के प्रति हमारी श्रद्धा प्रकट होगा। जिस प्रकार कहते हैं गौरामान जिस स्थानी करत भ्रमणारंगे से सब स्थानों हेरो आमी प्रणय भगत स्थानी। भक्तिविनोद ठाकुर वर्णन करते हैं चैतन्य महाप्रभु जिस स्थानों को दर्शन किया और उसी चैतन्य महाप्रभु कलाम स्थान पर जाएंगे और विष्णु के मुखार में इस कथा श्रवण करेंगे। विशेष करके यह पृथ्वी दिव्य भूमि इसके अनुभव करना पड़ेगा। जत्किंचित तिरुगुलम एकट मुखम गोष्ठी समस्त तत् सर्वांग मुकुंद दैनम लीलानुगुलम परम शास्त्रीय वस्तुओं से नष्ट ब्रह्मादि सभी मनियों दया बनते रघुनाथ दास गोस्वामी श्लोक में वर्णन करते जत्किंचित तिरुगुलम एकट मुखम। इस वृंदावन में यदि तीन कला तीन से घास से लेकर के पूरी कला जो कुछ भी है सब भगवान के जो है विजयजन कहा जाता है। परिकर है सब चिन्मय चिन्मय है। हम अपने आंखों की जड़ आंखों के द्वारा उसके देख नहीं पाते हैं, क्योंकि उसके देखने के लिए गुरु वैष्णव की कृपा चाहिए। क्योंकि यह पर जितने भी वस्तु हम देख रहे हैं वो सब चेतन कहा गया कॉन्शस भी है। वो कंसस भी हम कैसे अनुभव करेंगे उसके अनुभव के लिए कृपा भी चाहिए। इसलिए कहते हैं यत्किंचित तेनकुलम विकट मुखम गोष्ठे समस्त सर्वानंद मुकुंद द्वैतम लीलानुकूल परम। सब भगवान के लीला के अनुकूल सब है, प्रतिकूल कोई नहीं है। यहाँ पर ऊपर से जैसे प्रतिकूल दिखाई पड़ता रहता है, जैसे सांप है, बिच्छू है, जो कुछ भी है, सब जैसे ऊपर से जैसे प्रतिकूल दिखाई पड़ता रहता है, किंतु वास्तव में इस भूमि कोई प्रतिकूल वस्तु नहीं है। सब राधा कृष्ण की लीला के सब अनुकूल कहा जाता है। अर्थात राधा गोविंद की मिलन किस प्रकार हो और उस मिलन के लिए ही सब रहते हैं, क्योंकि प्रेम राज्य की दो प्रकार की वस्तु कहा जाता है, एक है विरह और दूसरी है मिलन कहा जाता है। विरह यदि नहीं हो, मिलन की जो साविष्टता नहीं होता है, इसलिए योगमाया विरहादि दिखा करके फिर मिलन की जो है पुष्टि करा देती है। इसलिए कहते हैं जगत सर्वांत मुकुंद द्वैतम लीलानुकूलम परम। शास्त्रीय वस्तुनिमित्तं कृष्णं विज्ञात्य ब्रह्मादि सत्प्रियं मध्यं तया बंधते। ब्रह्मादि। Tem alguém ouvindo? Me avisa se o som está saindo, por favor. Mesmo Brahma e grandes personalidades querem nascer em Vraja Bhumi. Se eu não for qualificado para ter o Darshana de Vrindavana, obrigada. Minha vida será bem sucedida quando os acharyas dizem que por limpar os banheiros dos vrajavasis os varredores que lavam as casas dos vrajavasis, quando eles voltam para casa, há uma pedra onde eles limpam o pé. Eu quero me tornar esta pedra. Brahma Ji está orando por isso. Então, nascer em Vraja não é algo ordinário, é muito raro. Brahma e outros semideuses estão orando por isso. Nós podemos ir para vários locais, Uddhava também orou, nós ouvimos as glórias dos Vaishnavas. Mesmo os Shrutis que estão procurando por esse caminho da devoção não obtiveram isso. No Gopal Paulo Panishad é dito que alguns Shrutis conseguiram isso. Então Gopal Ji está orando. Eu quero me tornar uma poeira, uma trepadeira ou uma grama nessa Vrajadama. Nessa terra transcendental, as trepadeiras são almas liberadas. são Mahatmas. Então os Goswamis passam uma noite em cada árvore e se lembram dos passatempos de Radha e Krishna. Então essa Vraja Bhumi, como que nós devemos ouvir o Harikatha? Então, a gente orou para Naradarishi para ir para aquele local e prestamos pranamas. A gente ouve o Harikatha de Guru Vaishnavas, esse prema mais elevado se manifesta no coração. Esse katha tão elevado é expressado nos Kirtanas e no Bihad Bhagavatam. Outros Kirtanas são manifestados. Nós estamos aqui neste local, em Giriraj Govardhana, e nós amanhã a gente vai para o Manasiganga, a gente vai fazer a Chamana, a Sankalpa, e aí nós vamos para os darshanas de diferentes lugares. Devemos sempre orar para estar sob a orientação dos Vaishnavas. Se não tiver fé, nada vai vir no coração. É por isso que, pelo conhecimento e renúncia, a gente não entende isso. Muitos eruditos falam muitas palavras sobre conhecimento e atraem muitas pessoas, mas nas escrituras é dito. Não é possível entender por meio do conhecimento e renúncia. Para entender, só há uma solução. E assim, Krishna vai se manifestar no coração do devoto e a gente vai poder entender. Então, a gente ora, eu oro para o aos pés de Guru Vaishnavas, que isso se manifesta no meu coração e que eu me torne humilde. É isso que eu tenho para dizer.